E o WhatsApp atualizou para a versão final, só o finalzinho, 24.6 beta, e trouxe uma mudança aqui que eu vou mostrar hoje para vocês, relacionada ao áudio que você envia. Sim, a hora que você vai enviar o áudio mudou. Vem comigo? Olha só, eu vou abrir aqui o WhatsApp, abrindo aqui, e vou entrar aqui no chat de conversa e vou enviar um áudio aqui. Olha só, vamos lá? Agora eu vou enviar o áudio e o WhatsApp vai emitir novamente um outro som. Se ligou, né? Ah, e tem mais um som também para quando você exclui o áudio. Olha só, eu vou enviar aqui o áudio. Agora eu vou arrastar para cima. E olha só, vou começar a falar aqui. Notem também, não sei se vocês já observaram, mas já está rolando isso há algum tempinho já também, a faixa de áudio aqui do WhatsApp, como vocês podem observar. Legal, né, essa faixinha de áudio aí. Pois bem, vou parar aqui o áudio e agora eu vou excluir. E no momento da exclusão, o WhatsApp vai emitir um som aqui para mim. Bem animado, olha só. Bem animado não, né? Emitiu um som. Bom, pessoal, essa simples mudança aconteceu na versão 24.6 beta. É isso, pessoal. Fico aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!